Oi, pessoal! Vamos ver o terreno da minha avó. Ele tá vendo o terreno da minha avó? É onde nasceu tudo as caras de milho. A trilha misteriosa. A trilha misteriosa. Né, Léo? Trilha da hora, hein? Como que vai pra lá? Então vai pra lá. Tem dois caminhos. Ó, tem um aqui, mas esse aqui a gente não sabe pra onde vai, não. Vamos seguir em frente. Vovó, mas ela sabe. Esse aqui é o terreno dela, né, pai? Ela conhece. Ela conhece aqui que ela planta todo dia, né, pai? Será que ela vai ver algum macaquinho aqui hoje? Aham. Faz tempo que eu não vejo um. Ela é curtinha, né? Curtinha a trilha. Bem curta. E aqui tem quatro caminhos, ó. Aqui também, ó. Aqui tá um. Essa árvore aqui abaixou, ó, tampou a passagem. Aqui, pai, vem por aqui, ó. É, por baixo desse galho aqui, né? Ó. Vem por aqui, por baixo aqui desse galho. Vem sai por aqui, não é? Aham, é. Vem por ali, é por aqui. Aí vira um labirinto aí dentro. Chegamos no, na parte que tá limpa. Então vamos para esse lado. Tem outra pista, né, Léo? Calma aí, pai. Hum? Lá não tem não, lá tem lá em cima só, na estrada da porteira lá. Agora saímos aqui no clarão. O sol tá quente, hein? Não é, tá muito quente. Olha o cheiro gostoso do mato, ó. Sente o cheiro. O cheirinho da natureza. Cuidado, pessoal, porque aqui tem cobra, né? Cobra? Tem mesmo. Tem que ter cuidado. Muito cuidado, pessoal. Aqui tem cobra e aqui. Pra cá, Léo. Isso aí pode ter muita espinha. Vem no caminho aberto. Aqui tem muita folha jogada, né? É. Tem muita folha jogada, pessoal. Pode ir na frente aí. Como filmando. Jogada.